Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu estou bem, graças a Deus. Vou começando mais um vídeo por aqui. Hoje vou mostrar algumas coisas para vocês aqui na roça. Vou começar fazendo uma colheitinha bem ali e vou mostrar para vocês. Olha aqui atrás de mim, como tá lindo. Olha a quantidade de limão lá no pé, olha lá. Pra cá. Olha isso, olha ali, ó. Olha a quantidade de limão que tem ali. Então, gente, eu vou mostrar algumas coisas para vocês hoje. Vou fazer receitinha, tá? Tá tendo novidade aqui na chácara, então eu vou mostrar para vocês. Convido a todos que veem o vídeo, que não é inscrito, a se inscrever no canal. Obrigada! Gente, aqui já tá tendo caju, né? Eu até mostrei em outro vídeo, mas não tinha muito, né, maduro. Agora já tá tendo bastante. E a gente vai pegar um pouco ali, porque ele, se não pegar, eles vai caindo, né? Então a gente vai pegar, congelar um pouco, né, para depois fazer suco. E daí a gente vai aproveitando, né? Nós vamos começar pegando esses cajus aqui, ó. Tá bem lá no alto. Olha. Olha que lindos. Já tá tendo bastante, né? Olha aqui. Ali, ó. Tudo tem caju, olha ali. Caju maduro, né? Olha que lindo. Eles são bem docinhos, tá, gente? Olha. Muito lindo. Agora meu esposo pôs uma escada aqui, ó. Aí ele vai subir para pegar, né? Que se cair no chão, eles estragam tudo. Olha nesse galho aqui, a quantidade que tem. Olha. Tem muito caju mesmo, gente. E vai chegando aos poucos, né? Vai amadurecendo aos poucos. Olha aqui. Baixinho aqui, ó. Encostando no chão. Olha aqui. Olha que lindo. Tá vendo? Tá encostando no chão, olha. Os passarinhos dão uma bicadinha, mas isso não é problema, né? Pra gente e os pássaros também. Olha, ó. Encostou lá no chão, gente. Olha, gente, meu esposo tá pegando aqueles dois lá, ó. Olha isso, gente. Olha, que maravilha. Depois eu mostro a vocês, tá? A quantidade que a gente pegou. Gente, agora vimos aqui para esse pé que fica aqui perto do barraco nosso. Olha aqui a parede do barraco. Olha aqui como tá isso aqui de caju. Olha. Olha lá em cima. Só que esses aqui, eles é grandão. A espécie dele, a qualidade dele. São bem grandão. Olha lá em cima lá, ó. A quantidade que tem, gente. Olha aí. Olha que coisa linda. Aí a gente vai pegar alguns aqui, tá? Olha pra cá. Olha aqui. Muito mesmo. E ainda tem muito cajuzinho verde. Olha aqui. Olha aqui no chão. Que lindo. Caiu, ó. Já estragou, tá vendo? Por isso que tem que pegar, né? Aí a gente pega, congela. Olha aí. Que lindo. Ele já tá podre desse lado, ó. Gente, esses aqui, eles não estão no ponto de colher hoje, tá? Talvez amanhã ou depois, eles já tá bom. Tá vendo que eles estão durinho aqui no galho? Então, a gente fala apertando, né? Se colher ele assim, ele fica travando, né? Na boca da gente. Então, desse pé aqui, ainda vai esperar mais um pouquinho para colher. No outro pé, lá embaixo, olha a quantidade que a gente pegou. Aí eu higienizo eles, né, para congelar. E assim a gente vai colhendo, tá, gente? Olha. Olha o tamanho desse. Ele é docinho esse aqui. É do primeiro pé que eu mostrei para vocês, tá vendo? Esse é caju do cerrado mesmo, não é como esse que eu mostrei agora, há pouco, né? Ele é diferente, tá vendo? Ele é muito docinho. Gente, agora eu vou mostrar outras coisas para vocês. Eu vou mostrar primeiro aqui um pé de café que tá florido. Olha aqui, gente.
Esse ano é a primeira vez que esse pé aqui tá florindo. Olha aqui. Olha. Lindo, lindo. Tá cheinho de flor, gente. Mesmo com esse sol, né, que tá fazendo, a gente joga um pouquinho d'água, né? Dá uma molhada, aí tá todo floridinho. Olha aqui. Olha que lindo. E tem outros pés aqui que já floriu e já tá formando o cafezinho. Olha aí. Olha esse pé aqui, ó. Já deu flor, já secou. E aqui, ó, já tá os botãozinhos aqui, ó. Os cafezinhos, bem pequenininho. Olha aqui, ó. Olha. Tá vendo? Tem esse outro aqui também, ó, que já floriu. Olha aqui a quantidade de cafezinho que tá aqui. Olha aí, vai. Se Deus quiser, vai dar muito café. E eles ficam aqui, ó, perto do pé de limão. E aqui a gente colocou a água do tanque, da cozinha, do tanque, né? Para escorrer a água para cá. Olha aqui. Fica misturado aqui com o pé de limão, né? Olha a quantidade de limão. Olha aí. E os pés de café tá aqui junto. Então, a gente fazendo assim, a gente vai molhando, né, com a água que a gente usa, né? E aí vai, olha aí, que beleza, ó. Olha aí, tanto de limão misturado aqui com os pés de café. Fica bem empoeirado, tá, gente? Muita poeira por aqui, olha. Mas assim que der a primeira chuva, já limpa tudo, né? Para quem não sabe, a gente tem muitos pés de café por aqui. Só que os outros não estão floridos ainda, tá, gente? Olha aí a poeira que tá nas folhas, olha aí. Agora eu vou mostrar aqui o que o meu marido tá fazendo aqui. Gente, ele gosta de aproveitar, né? Fazer coisa de artesanato. Ele gosta, sabe? Bem rústico, mas ele faz. Como a porteira que ele fez, né? Ele tem o dom, né? Então ele tá fazendo aqui uma gamela, uma tábua, aproveitando uma madeira e fazendo uma tábua para cortar carne nela e também uma gamelinha. Aqui a tábua que ele tá fazendo. Ele tá aproveitando a madeira. Ele fez lá o lugarzinho de segurar, olha lá. E ainda não tá pronta, tá? Tô mostrando para vocês, mas não tá pronta ainda. Essa gamelinha é só para decoração mesmo, porque a madeira não é própria, sabe? A madeira certa para isso, né? Então ele tá aproveitando, ainda vai dar acabamento. Vira ela assim para eles verem. Olha como ficou bonitinha. Então ele aproveita tudo nas horas vagas, as horas que o sol tá muito quente, né? Ele vem fazer essas coisas aqui. Eu adoro, gente. Olha aí como vai ficar linda a tábua. Agora, gente, eu vou mostrar a horta para vocês como ela está agora. Porque a horta é fases, né? Tem as fases, né? Que a gente planta, que vai crescendo, que tá na hora de colher. E eu vou mostrar pra vocês. Eu vou molhar ela e vou mostrar para vocês como tá a minha horta. Antes de mostrar a horta, eu vou mostrar mais esse pé de café aqui para vocês, que fica aqui pertinho da porta e a gente joga água nele. Olha isso, gente, que lindeza! Olha aqui como tá de flor esse pé aqui, ó. Eu resolvi mostrar para vocês. Olha desse lado aqui, gente, isso. Bem pertinho da casa, tá? Do nosso barraco. Bem pertinho. Olha aí, olha aqui. Vai ser café demais aqui nesse pé aqui, ó. Vai ter muito café. Olha aí. Porque a gente tá molhando, né? Então é isso aí, gente. Gente, agora eu vou mostrar para vocês como tá a minha horta. Essas aqui são as alfaces que eu mostrei no vídeo. Um vídeo aí, acho que uns dois vídeos antes desse, as mudas ainda pequenas, né? Olha como tá lindo. Olha aqui. Tá lindo, meus alfaces. Olha aqui, esse outro canteiro. Olha como tá lindo. Olha.
Já tá na hora de colher. Estão maravilhosas. Olha aí. Acabei de molhar. Olha aqui. Que lindas. Aqui tem mais. Olha, essa alface é bem molinha. Esse alface aqui é uma delícia. Olha. Às vezes é preciso molhar até 3 vezes no dia para conseguir manter elas assim, né? Olha. Aqui tem esses pés aqui, ó, que é da outra safrinha de alface, das outras antes dessas aqui, né? Aí ficou esses pés aqui, ó. Olha o tamanho desse pé aqui. Olha aqui. Essa aqui é da repicada, né? Alface crespa. Tem mais aqueles 2 pés ali, ó. E aqui tem umas mais novinhas aqui. Aqui eu tenho um pé de jiló que eu já colhi. Ele tá com flor. Olha. Eu já peguei jiló aqui. Olha aí. É de quase tudo um pouquinho, né? Variedades. Não tudo, né, gente? Olha daqui para vocês verem a altura do pé de alface. O sol tá atrapalhando a imagem, mas olha aqui para vocês verem. Olha isso. Lindo meu canteiro. Ainda tem essas roxas aqui que eu vou deixar para tirar sementes, colher sementes. Tem esse pé, tem aquele ali. Olha aí, tem um pezinho de milho ali. Aqui temos tomate cereja. Eles não ficam muito bonitos nessa época, tá? Fica bem pequenininho. Olha aqui. Mas ainda dá ainda. Olha. Já tá no ponto de colher alguns já, ó. Aqui eu tenho um canteiro novo de mudas de couve, que ainda estão pequenas, olha. Mas tá tudo prosperou já pegou todas. As formigas cortaram a minha couve que estava produzindo, né? Aí eu fiz um canteiro, ganhei essas mudas aqui e plantei. E tem mais ali que eu vou mostrar vocês. Aqui a alface crespa, que já tá com flores, que eu vou colher sementes também, né? Que eu deixei. Olha, eu tô colhendo as minhas próprias sementes. Olha que lindas. Tem que molhar, né? Tá todo florido já, ó. Aqui ainda tem mostarda, as formigas cortou bastante também. Cebolinha, que elas cortaram também, cortou por cima. Isso aqui não é por conta do sol, foi as formigas que cortou e ficou assim. Aqui tem outro pé de mostarda. Olha. Aqui já tem mais mostardas, porque quando acabar essas aqui, já tem essas aqui, né, pra gente não ficar sem, né? Essas estão novas. Tem mais alface aqui. São mudas mais novas também. Mais mostarda. Aqui as outras mudas de couve, que eu ganhei também. Aquelas que eu mostrei foi ganhada e essas aqui também. Essa é da couve roxa. Olha, estão todas pegadinhas. A gente fala assim, né? Pegou a muda. Aqui são meus pés de pimenta, que eu fiz uma poda. Fiz adubagem, né? Coloquei adubo. E eles já estão florindo novamente. Olha, são vários pés. Isso aqui é pimenta malagueta. Tá tudo brotada, olha aí, ó. Tudo bonita. Tem essa aqui, ó, que tá produzindo ainda. O outro pé aqui, ó, que eu fiz a poda. Foi uma seguidora
que me deu a dica, né? De fazer a poda, adubar e continuar molhando, né? E assim eu fiz e deu certo. Essa pimenta aqui, ó, também eu podei. Ela já tá tendo pimentinha, ó. Tem flores e pimenta pequena. Aqui, ó. Tudo eu fiz poda. Esse pé aqui também. Eu podei, ó. E eu molhei tudo agora para depois mostrar vocês, tá? Porque é difícil molhar e mostrar, né? Aqui eu tenho essas mudas de tomate, que é para passar pro canteiro. Eu tenho aqui pó de café, que eu faço adubação, né, com pó de café. Então, gente, tá assim a minha hortinha. Essas falhas no meio aqui a gente já pegou, né, já comeu. Então, eu tô amando plantar as minhas próprias verduras para consumir, né? Tudo orgânico. Aí. Maravilhoso, né, gente? Para quem gosta, é tudo de bom. Olha isso. Então é isso, tá, gente? Gente, agora eu vou fazer uma receita de bolo de fubá de liquidificador, tá? Aqui estão os ingredientes. Uma xícara de 240 ml de farinha de trigo peneirada, uma xícara de fubá de canjica peneirada, também de 240 ml, 3 ovos inteiros, uma colher de sopa de fermento em pó, 3/4 de xícara de queijo meia cura ou curado, tá? O que você quiser aí. Uma de açúcar de 240 ml, menos um dedo para encher. Uma de leite, meia de água e meia de óleo, também sem encher muito. Deixe um pouquinho sem encher, tá? Não encha muito a medida de óleo. Agora eu vou explicar vocês como faz. Se você for usar fubá mimoso, não precisa da água, pode fazer só com leite. Se você for usar fubá de canjica, você precisa usar um pouco d'água, porque o fubá de canjica, ele absorve mais líquido, tá? E a água, eu vou dar uma dica, a água dá uma leveza a mais no seu bolo. Ele é feito no liquidificador, rapidinho você faz. No liquidificador, eu vou levar para bater os ovos, o açúcar, a água e o leite. O óleo não vai agora. Agora eu vou colocar para bater. Aqui no fubá e na farinha, eu vou colocar uma colher de fermento em pó e vou misturar e reservar aqui. Quando terminar de bater, aí eu despejo aqui para misturar. Vou peneirar aqui também o queijo, porque ele tem umas bolinhas, né? Porque fica congelado. Se você deixa ele ficar em temperatura, se o seu tiver congelado, tá? Para colocar no bolo. Dou uma misturada. Você pode fazer isso antes de começar a bater, tá? Eu tinha esquecido, né, de fazer essa mistura aqui primeiro. E eu vou continuar batendo ali os ingredientes do liquidificador. Aqui já bateu, né, aqueles ingredientes sem o óleo. Agora eu vou colocar o óleo. Isso é pro ovo bater melhor e o açúcar derreter mais rápido, tá? Sem o óleo. Quando você coloca o óleo junto, demora mais, tá? Então eu deixo bater, depois coloco o óleo. Agora eu vou bater, vai bater, né? Não sou eu, o liquidificador vai bater. Já tá bom, ficou bem espumoso. Quando todos os ingredientes estão bem batidos, é preciso você deixar ficar bem assim, tá? Bem espumoso. Agora, vá despejando essa mistura aos poucos, tá? Despeje um pouco, misture. Olha, vai ficar linda essa massa, gente. Esse bolo é maravilhoso. Vou colocar mais um pouco. Eu já liguei o meu forno
a 15 minutos a 190 graus. Assim que eu comecei a preparar o bolo, eu já liguei o forno. Vá mexendo assim, ó, de baixo para cima. Tá vendo que o fubá de canjica, ele vai dando consistência aqui, ó, mais firme do que se fosse com farinha de trigo ou com fubá mimoso. A farinha de trigo, de todo jeito, ela vai aqui, né? Mas o que faz ficar assim mais encorpado é o fubá. Tá ficando assim, ó, olha. Agora eu vou colocar o restante da mistura aqui do liquidificador. Vou misturar. Olha como tá ficando. Tá vendo que já tá mais fluido? Se ficar com a massa muito dura, ele vai ficar muito ressecado. Aqui eu tenho uma forma que eu untei com margarina. Ela mede 40 por 20. Aí eu untei com margarina e polvilhei açúcar. Agora eu vou colocar um pouquinho de fubá para polvilhar também. Coloque um pouquinho de fubá, balança a forma, né? Para espalhar. Olha como ficou. Não coloque muito fubá, não, só um pouquinho mesmo e espalha. E agora eu vou colocar a massa do bolo e vocês vejam a consistência que tá. Olha. Por ser de fubá, é melhor assim, tá? Para ele ficar um bolo bem fofinho, bem aerado. Se você achar que vai ficar cheirando ovo, o meu não vai ficar. Desse jeito que faço aqui, não fica, tá? Você pode tirar a película da gema, tá? Quando você bate bem o açúcar com os ovos na ordem que eu coloquei ali, você não vai ter um bolo cheirando ovo, tá? Olha como ficou. Agora eu levo para assar. Gente, o bolo já assou em 30 minutos. Olha isso. Que maravilha! Daqui a pouco venho cortar ele. Gente, o bolo já assou, né? Já ficou pronto, já esfriou. E eu trouxe aqui para vocês verem. Eu vou partir ele, tá? Essa forma minha é um pouco grande para essa receita. Então, ficou um pouco baixo aqui, tá? Você pode usar uma forma até menor, que dá certo também. Agora eu vou cortar ele. Olha como ficou lindo e é delicioso esse bolo. Olha aí, fofinho. Olha aqui para vocês verem. Olha, fofinho esse bolo, cheiroso e delicioso, tá, gente? Olha aí. Vou experimentar. Olha. Cortei as bordinhas para mostrar a vocês como fica bem assadinho. Veja o fundo da forma, o lado de baixo, douradinho, né? Assou muito bem assado. E eu, quanto mais dourado, mais eu gosto, sempre falo isso, né? Olha, mais o prazo de validade também, né? Quanto mais douradinho você deixa o bolo, mais tempo é o prazo de validade dele, né? Olha isso. Agora eu vou partir com a mão para vocês verem. Vejam. A casquinha fica açucaradinha, tá? Fica bem sequinha e açucarada. Façam esse bolo, tá? Compartilhem com suas amigas, suas comadres, seus familiares, tá bom? Para quem gosta de bolo de fubá, é uma delícia esse bolo. Olha. Agora eu vou partir. Vejam aqui, gente. Olha. Bem úmido, tá vendo? Não fica seco. Olha. Olha isso. Agora eu vou experimentar. Gente, eu não coloquei sal nesse bolo, porque o queijo que eu costumo usar aqui, ele é bem salgado, tá? Por isso nem posso pôr muito queijo, porque o bolo pode ficar muito salgado, né? Olha aqui. Olha a casquinha, brilhante. Olha isso. Gente, é econômico esse bolo, né?
Olha. Perfeito. Não fica muito doce. Gosto sempre de lembrar vocês, né, que não fica muito doce. Por isso eu mostrei nos ingredientes para não encher muito a xícara de açúcar, tá? Maravilhoso esse bolo. Fiquem todos com Deus. Obrigada por estar sempre aqui no canal, deixando seu comentário, deixando o seu like, né? E se puder também, ripar o vídeo, né? Porque agora também tem essa opção para vocês estar deixando aí para mim, né? No canal, que aí o YouTube vai indicar meus vídeos para mais pessoas, né? E ele entende que o canal é bom, né? E que é bom você fazer isso e estar me ajudando. Gratidão a todos, tá? Se puder, clique aí no ripar e ripe meu vídeo, tá bom, gente? Um grande abraço no seu coração. Até o próximo! Gente, desculpe a vergonha em pronunciar a palavra ripar. Em português a gente fala assim mesmo, né? É hypar o vídeo. Gente, eu fui no Google pesquisar, porque eu não sei falar inglês mesmo, na verdade. Não tenho vergonha de dizer isso. Mas não é que eu não possa estar aprendendo, né? Então, hype meu vídeo aí, gente. E desculpe a pronúncia. Eu vim aqui para falar para vocês que é hypar o vídeo, para quem sabe aí, né? Então, se eu pronunciei errado, alguém ia falar também: Olívia, não é assim, é hypar o vídeo. Fiquem com Deus, meus queridos.